Viado! You know what we grew on. We go back like coupon. We too bad. Ah, lembra desse jogo? Shake some. My niggas gon' shake some. Mattress on my mattress. Flashes, dreaming, having flashes. My nails. Dashing, hoping I don't crash. Who's gonna shit? My girl be a son. I got shit. Na cozinha Japes de hoje, o que temos pra hora comer, senhores? Pão de alho. Caralho, bom pra caralho ali, ó. Pão de alho com o... Pãozinho de alho! Frango. Franguete. Nossa, gente, esse rodízio de carro aqui de São Paulo é muito ruim, mano. Eu não posso sair agora até às 8. Mas a gente faz o que a gente tem que fazer de gravação agora a pé. Almocinho, o almoço tá saindo. Esses chefes aí... Como vai ser nosso dia hoje? Aê, caralho! Que porra foi essa, viado? O cara reconheceu de dentro daquela porra. Caralho! Turn up! Nossa, mano, eu tô muito cansado. Eu não dormi nada, gente. Sério, eu tô muito cansado. Tá foda. Mas a gente tá indo agora, coitado. Galera, hoje é gravação. Ah, não, vou passar esse farol aqui, foda-se. Hoje é gravação no canal. Mano, tem gravação... quadro novo, tô muito ansioso pra lançar logo essa porra. Caralho, viado. Mó efeito maneiro, né?